Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vim aqui rapidinho só para mostrar para vocês dois brinquedinhos que a Lana ganhou recentemente, que eu achei assim muito fofinhos, muito bonitinhos e que eu queria mostrar para vocês, né? Já não é sempre assim que eu mostro as coisas aqui no canal, mas sempre que ela ganha alguma coisa assim, para me agradecer também eu mostro. Eu guardei, eu tava com eles guardados ainda fazer um tempinho já, porque eu que brinco junto com a Lana, porque se eu largar na mão dela vai fazer uma festa e não vai brincar assim direitinho. Ela pega só, joga tudo pros lados, joga no chão, empilha tudo. Então daí eu tento assim brincar junto com ela para mostrar como é que a gente pode brincar, os, tipo, as maneiras que a gente pode brincar. E no fim eu acabo virando criança de novo. Então eu acho muito bonitinho. Eu vou mostrar para vocês agora os detalhes desses brinquedinhos. Ela ganhou da Ju, que é uma inscrita já do canal faz um tempão. E eu fui naquele dia no lago e ela tava lá também. Então, Ju, muito obrigada pelo presentinho, muito obrigada pelo carinho, né? A Lana gostou muito, tá, fica em cima de mim o tempo todo pra brincar ali. Então agora eu vou mostrar pra vocês os detalhezinhos. Vamos lá. Primeiro brinquedinho é esse aqui do Shopkins. Eu nunca tinha visto assim de perto esse brinquedinho, né? Só na loja, lógico, né? Mas eu vi já na TV, assim, no YouTube às vezes aparece propaganda, né? Ele é bem fofinho. Só os detalhes da embalagem. Coisa mais fofa. Eu acho que esse brinquedo, se eu não me engano, ele é australiano. Tem uma coisa aqui de vidro. Depois eu vou ver o que que é. Olha só que fofura. Ah, é muito lindo. Dá vontade de guardar, né? A embalagem. Eu sou dessas. Dá vontade de guardar a embalagem só porque é bonitinha. Ó, aí veio esses detalhezinhos na caixinha. Na caixinha não, na embalagem, né? Porque ela não é caixinha. É uma embalagem assim, ó. Aí vem esse outro detalhe aqui também, ó. Grudado. E daí a bonequinha veio com esse fundo aqui. Olha que coisa mais fofa. Ai, gente, eu adoro embalagem, por isso que eu mostro. Eu acho que tudo que for fofinho eu gosto de mostrar. Tem uns cupcakes ali, ó. Vontade de guardar, que é muito fofo, né? Ai, olha só que lindo. Tá tudo escrito em japonês, mas o brinquedo ele é australiano. Olha, veio da Austrália. Então, essa aqui é a Jessica Cake. E daí ela veio com esses. Não repare essa unha, tá mal pintada porque eu tava testando o esmalte, então não tem medo de pintar. Veio com esses acessórios, ó, um cupcake, que é uma bolsinha. É cupcake, não sei, mas acho que é cupcake, né? Com uma bolsinha. A Lana tá querendo mexer no brinquedo ali. Mas olha só os detalhes do brinquedo, é muito fofo. Queria que fosse assim na minha época, tudo bem detalhadinho, bem fofinho. Não era tão assim, pelo menos meus brinquedos, né? Porque eu não podia ter brinquedo muito caro, então, né? Meus brinquedos não eram tão detalhadinhos assim. Ah, mas é muito fofinho. Meus brinquedos era tudo do camelô, sabe? Na época minha mãe não podia ficar comprando brinquedo original. Mas é muito fofo, né? Olha só os cupcakes. Veio dois cupcakezinhos. Aí veio também a escovinha pra pentear o cabelinho. Olha que fofo. Veio esse cartãozinho também, ó. Eu acho. Olha só que lindo esse cartão. Eu acho que é pra guardar pontos quando eu compro os brinquedos. Tem um código aqui, né? Que não, obviamente eu não posso mostrar, porque eu vou usar o código e tal. E daí aqui diz que é pra baixar o aplicativo, pra botar esse código que tem aqui, que tá embaixo do meu dedo. Tem um códigozinho, tem que colocar esse código aqui. Ah, mas é muito lindo o cartão, olha só. E daí veio a Jéssica Cake. Ela não veio de trança, eu fiz uma trança porque senão ela não vai acabar com o cabelo dela antes do tempo. Então olha só que coisa fofa. Veio com essa tiarinha, que dá pra tirar também, mas eu deixei aqui grudadinho com essa linha rosa, vocês estão vendo. Cupcake, aqui tem uma cerejinha. Ai, muito lindinha, olha só, a sainha. O sapatinho dela sai, ela pode ficar nesse, como é que chama? Ai, esse negócio de apoiar aqui, né? Dá pra tirar ela. O sapatinho dela também sai. Deixa eu tentar tirar, ó, o sapatinho sai. Olha só que detalhe esse sapatinho. O saltinho é um cupcake. Muito fofo, né? Ó, daí tem o pezinho, bonitinho. Ai, eu adorei, muito lindinha. Uma trança aqui. Eu ensinei ela na pentear o cabelinho, mas ela não quis, não gostou da ideia. Aí eu fiz uma trancinha. Então agora eu vou mostrar pra vocês o próximo, que foi a tia Ju que deu pra Lana, né? Olha só que coisa mais linda. Da Hello Kitty, ela veio nessa embalagem assim, né? Só veio com plástico grudando tudo, lógico. Só que eu já abri as coisas pra facilitar, né? Pra não enrolar muito o vídeo também. Mas olha só que linda essa embalagem. Vou mostrar um pouquinho mais de perto pra vocês verem, olha só. Muito lindo, dá vontade de guardar, mas dá pra guardar e fazer o fundo da cozinha, né? Olha só. Ai, é tão fofinha. Aqui atrás mostra como que é, ó. Por dentro. Na verdade, esses brinquedos aqui, eles são pra crianças maiores de 3 anos, mas esses aqui, como eu disse pra vocês, é que brinco junto com a Lana, né? Então eu já consigo
ter um cuidado maior ali na hora que eu tô brincando com ela. Mas enfim, vamos lá pro próximo então. Esse daqui, ó. Ele veio com esse micro-ondas muito fofo da Hello Kitty. Tudo da Hello Kitty, né? Ó, de pertinho, atrás assim, normal, não tem nada. Ele abre, né? E fecha. Muito fofinho. E a geladeirinha que é cheia de detalhezinhos. Geladeirinha assim, não tem nada atrás. Bonitinho. Vou começar aqui pelo congelador. Aqui então no congelador, no freezer, nós temos o quê? Vamos ver. Tem esse potinho que eu creio que seja de sorvete. Tá escrito Ichigo e Banira. Acho que é isso. Banira é... Ai, filha! A Lana tá brincando com... Olha. Ela tá brincando de empilhar as coisas ali enquanto eu assisto desenho, porque senão eu não consigo gravar o vídeo. Por isso que ela aparece sempre vendo desenho. Porque quando eu vou gravar, eu tenho que deixar um desenho pra ela deixar eu gravar um pouquinho, né? Porque senão ela fica mexendo e jogando as coisas e daí eu não consigo mostrar pra você direitinho. Mas é... Banira é... baunilha, né? Aqui daí, nessa partezinha tem a gavetinha, né? Que eu já tirei aqui. Aqui sim é um sorvetinho, picolés. Olha que coisa mais linda, oh, meu Deus. Oh. Coisa mais linda, né? Olha só. Deixa eu comprar pra mim uns desses daqui, hein? Ah, tem até código de barras, ó. Muito fofo, né? Ah, não. Só tava na gaveta. Aqui dentro da gaveta também tem o bife, né? A carninha. Tem uns espetinhos. E temos salmão também. Acho que é salmão, né? Ó, acho que é. Vou colocar de volta a gavetinha. E daí aqui na portinha nós temos... O que nós temos aqui? Oishi o quê? Aí já não sei o que tá escrito ali. Oishi alguma coisa. Eu acho que é queijo, acho, hein? Será que é queijo? Acho que é queijo, hein? Cheese. Acho que é cheese esse daqui, se não me engano. Cheese. Oishi cheese. Nem sei o que tá no congelador. Eu coloquei achando que era pizza. Porque eu olhei assim, ah, deve ser uma pizza, né? Eu coloquei no congelador. Mas não é pizza, não. Olha só o detalhe da portinha por dentro. Ai, muito lindo. Meu Deus, bonitinho. Vou fechar aqui e vamos para a próxima. Que são as portinhas de baixo. Olha, gente, coisa mais linda. Aqui nós temos bata. Manteiga. Olha que fofura. Será que vocês vão conseguir enxergar os detalhes? Ai, minha unha tá feia. Olha só. Aqui tem até o codiguinho de barras. Codiguinho, nem sei se existe codiguinho. Aí nós temos aqui, eu não sei o que é isso aqui, na verdade. Pra vocês, não sei o que é. Que fofo. Aí temos aqui também, eu acho que é um ketchup. Ou um molho, né? Pode ser qualquer molho. Não tem nada escrito. De volta. Daí na outra porta nós temos ovinhos. Só que os ovinhos eu não vou tirar daqui, porque dá pra tirar, né? Porque na verdade verdadeira, os ovinhos a gente pode tirar, né? Botar na coisinha aqui, que eu vou botar na portinha. Depois eu coloco certinho. Dá pra tirar eles daqui, ó. Só que, né, é um pouquinho mais perigoso, então é melhor eu não tirar. Deixei aqui. Assim mesmo, depois eu coloco certinho. Aí aqui embaixo nós temos o quê? Cookies. Na portinha nós temos cookies. Olha que fofura. Cookies. Ai, muito lindo, né? Vou deixar aqui porque é meio difícil de colocar de volta aqui na porta agora. Só com uma mão. Aqui nós temos Coca-Cola, ou melhor, cola da Hello Kitty, né? Hello Kitty cola. Aqui nós temos, acho que, suco de laranja. É, ó. 100%, hein? Suquinho 100%. Aqui nós temos o leite. Ai, que fofo. É desse lado da vaquinha, ó. Ai, que lindo. Meu Deus do céu. Leitinho. Minhas portinhas já acabou. Vou deixar de lado aqui pra mim mostrar melhor pra vocês. Aqui, o que nós temos aqui? Vamos ver o que é isso aqui. Acho que isso aqui é... Esqueci o nome disso daqui. Ah, é muito fofo, né? Bonitinho. Aí temos aqui o bolinho. Olha o bolinho que fofo. Um bolinho. Temos uma panelinha aqui. Isso aqui é meio difícil de tirar, né? Porque meus dedos são gordos, então é meio difícil. Temos a panelinha que sai a tampinha pra fazer comidinha. Aí temos um bol pra fazer bolinho, pra fazer coisinhas. E aqui nós temos a gavetinha com os vegetais, legumes.
Ó, tomate, cenourinha e um alface. E é isso! E a Lana já tá querendo brincar ali, ó. Né, Lana? Hein, filha? Ela tá franjuda porque eu vou deixar a franja dela crescer agora, só que eu tenho que prender, né? Aí eu vou prender daqui a pouquinho. No tempo que a gente acordou também. Então eu vou prender agora a franjinha dela também. Engraçado que eu esqueci de falar é que a bonequinha é do tamanho exato da geladeira, né? Sem querer, olha só. Ai, dá pra brincar com essa bonequinha mesmo. Vamos tomar uma Coca-Cola. Ai, estou com tanta sede, acho que eu vou tomar uma Coca-Cola. Não, uma Coca-Cola não é errando. Vamos voltar. Corta de novo. Estou com tanta sede, acho que eu vou tomar uma Hello Kitty Cola. Ai, vou pegar a Coca-Cola aqui. Tá caindo a boneca. Com uma mão só meio complicada, né? Na mãozinha dela de brincadeira e fazer ela tomar. Gostou, filha? Vem brincar com a mamãe. Vem, vamos brincar. Toma, bonequinha. Olha a bonequinha. Quer me brincar? Gostou? Você gostou? Gostou da bonequinha que o papai deu? E a geladeirinha? Você não vai brincar? Vem aqui brincar, vem. Nana. Gostou? Manda um beijo então. Manda um beijo. Manda um beijo. Você não quer o micro-ondas? Só a geladeira, tá bom? A geladeira tá cheia de comida, né? Hein? Outro brinquedinho que não é bem um brinquedinho, que esse daqui na verdade eu tenho que regular muito bem quando ela usa, né? Porque vocês já viram a arte, que essa menina aqui é bem artista, gosta de riscar pra tudo que é lado, até nas paredes. Meu lápis. Papai dela deu esse aqui pra ela, que os outros que ela tem já tá tudo pequenininho, tanto que ela gosta de rabiscar, né? Olha só, daí são esses giz bonitinhos. Eu achei tão bonitinho. Eu vim mostrar também. Olha só que coisa mais fofinha. Coisa mais linda. Olha só os gizinhos. Você já usou bastante. É muito lindo, né? Deixa eu tirar um aqui pra mostrar pra vocês. Olha só. Muito, muito fofo. E daí o livrinho. Olha o livrinho mais fofo ainda. Que no Japão tem esses personagens bonitinhos, né? Olha só, vou mostrar pra vocês rapidinho. Já tá bem rabiscadinho, que ela já deu uma rabiscada aqui. Mas é muito fofo, olha só. Aqui dá pra riscar e limpar de novo. Tipo aquele o caderno infinito, sabe? Então essa página é pra isso. Aqui tem, acho que tá falando sobre os bichinhos. E daí aqui já é pra pintar, olha só. É muita fofula. E é bem grossa as páginas. Que eu tava pintando pra ela. Só que o giz de cera não pinta direito, né? Ela não tá afim de pintar hoje. Vou mostrar assim. Ah, e japonês é daqui pra cá, tá? Não é que nem a gente que olha a revista daqui pra cá. Pode ver que aqui é o final, ó. Código de barras, tudo, detalhe aqui, tudo no final. E aqui é o começo. Ah, pode ver os números, ó. Os números é de daqui pra lá, ó. Começa aqui, número 1, pra cá. Olha só, banheira. Já tá rabiscado aqui com aquele laranja, ó. Gosta de fazer bolinha, tá vendo? Vou ensinar a fazer bolinha, ela adora fazer bolinha. Tudo é bolinha, pode ver que é tudo rabiscado, é bolinha. Tudo redondinho. Ali tem uns que não tá redondinho, mas aqui. Eu tento ensinar ela a pintar, né? Ela tenta pintar dentro, às vezes, ó. Aqui ela tentou dentro, pintar dentro do risco, né? Em alguns lugares ela tenta. Ah, mas é muito lindinho, né? Olha só.
Eu adoro esses desenhos, essas coisas japonesas. Esses livrinhos aqui, pra quem não sabe, quem tá aqui agora, não conhece ainda, esses livrinhos a gente encontra bastante no Ryakuen também. Ó, quer ver do Ryakuen assim? Esse daqui é do Ryakuen. Esse aqui já é bem velho, mas tá bem rabiscado também. Mas tem todos os bichinhos, olha só. Tá bem rabiscado, viu? Eu vou avisando. Ó, é bem bonitinho. Esse aqui é do Ryakuen, né? Esse daqui é do, se não me engano, do Toys R Us. Ele não é tão caro também. Acho que é Ryakuen, se não me engano. Ou 200 ienes, uma coisa assim. Esse aqui é do Toys R Us, né? Daquela loja de brinquedos. Esse aqui é do Ryakuen. Ryakuen é 108 ienes, né? Com o imposto fica o 8 ali a mais, o 100 e 108. Ó, daí tem todos os bichinhos, mas tá todo rabiscado. Tem o nome dos bichinhos também, ó. Olha só. Esse aqui é bom pra quem tá aprendendo, né? Que nem eu, ó. Esse aqui é legal. Já pinta e já vai aprendendo os nomezinhos. É, então esse aqui é do Ryakuen, só pra mostrar pra vocês. Fofinho, né? Eu adorei. E se dizer aqui, mais fofinho ainda. Aqui está a Lana, ela não está querendo aparecer no vídeo. Aqui ela não para mais. Olha, Lana, dá um oi pro pessoal, manda um beijo. Manda um beijo. Manda beijo. Manda beijo. Manda um beijo. Manda beijo. Assim, ó. Manda beijo, manda beijo. Vamos mandar um beijo. Cadê o beijo? Manda um beijo. Tá com vergonha, filha? Já tá com vergonha? Linda da minha vida. Ela não quer aparecer de jeito nenhum, não tem jeito. Foi pra lá brincar. Se vocês ouvirem barulho de coisa caindo, ela tá empilhando os bloquinhos de madeira dela e cai toda hora. Daí fica fazendo barulho. Mas então era isso, só vim aqui agradecer vocês. Espero que vocês tenham gostado desse mini vídeo. E Ju, muito... Mais uma vez, né, muito obrigada pelo presente, a Lana adorou. E é isso, então eu vou voltar ali pra brincar com ela, porque eu virei criança também, quero brincar. Quero brincar mais agora. Então é isso, um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bye, bye, tchau!